Hello guys, how you guys doing? Good? Sejam bem-vindos ao canal da QS. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí, deixa seu like, ativa as notificações e vem comigo hoje acompanhar a realização de um sonho. Estou aqui em São Francisco, tem mais ou menos uns 14 anos que eu espero por esse dia e vocês vão acompanhar comigo. Vocês que já acompanham um pouco da minha história sabem que eu comecei a estudar inglês com uns 13 anos de idade. E no curso que eu fazia, teve uma lição onde uma pessoa contava a experiência dela de estar em São Francisco, San Francisco, aqui na Califórnia. E ela falava assim: "Oh, I left my heart in San Francisco." Ou seja, deixei o meu coração em San Francisco. E aí tinha um momento quando ela falava isso, onde trazia essa imagem aqui que eu quero que vocês acompanhem comigo. Olha o Ben aqui, ó. Ben! Oi! Ben, meu amigo aqui. E qual que era essa paisagem que mostrava no vídeo? Deixa eu atravessar a rua aqui, vocês vão ver. A tão famosa, a conhecida Golden Gate. Sim, essa aqui é o ponto turístico mais conhecido de São Francisco. Vou ali mais perto para vocês verem. Que legal, hein? É isso. Dá um tchau aí pra galera, Ben. E aí, galera? O que, que a galera tem que fazer? Se inscrever? Say o KOS, Language One. Aí vai ser top. Só conteúdo top do nível mais alto que tem. Yes. Esse aqui é o camarada mais top. É isso aí, ó. Participação do Ben. Mas é isso aí. Então, depois de 14 anos mais ou menos, tô aqui realizando esse sonho e vocês aqui comigo. Resumindo, às vezes demora, mas no tempo certo as coisas acontecem, né? Tudo tem seu tempo e hoje tá sendo o tempo aqui de eu realizar esse sonho e queria compartilhar esse momento com vocês. Comenta aqui embaixo nos comentários um local que você sonha conhecer e já fala, eu vou, I will go. Fala pra você mesmo que você vai realizar esse sonho um dia e comenta aqui que eu quero saber. Together we stand. Se inscreve aí, deixa o like e compartilha com a galera.